Fala pessoal, o Chapo aqui, sejam bem-vindos a mais Culpa se sai do e do Mario. Não, pera, não é assim. Mario Party 4, é. Olha só quem tá aqui com a gente de novo. Dona Peach. Olha só. Eu continuo indo em último. Como assim? Não vai ter um mapa que eu não vá em primeiro, em segundo, em terceiro? Qual é? Sério, isso tá ficando ridículo. Ridículo mesmo. Mas é, culpa se sai de suerê, culpa de férias. Não tem muito o que falar desse mapa, ele é um mapa bem padrão mesmo, não tem nada de especial dele. Nossa, a estrela tá lá do outro lado, caramba. Ele é um mapa bem, nem bem. Nossa, o Wario já pegou um happening. Bom, o happening desse mapa, como vocês podem ver, ele te pega no golfinho e te anda um pouco, assim, quase nada, de verdade. Com slowdowns, por sinal. Ok, esse mapa vai ter slowdown, é isso que você tá me dizendo, né? Que legal. Deve ser por causa da água. Efeitos de água. É muito pro meu PC e pro meu emulador. Na verdade é o emulador que parece que é meio bugado mesmo. Alguém falou que o emulador é bem bugado. Então, culpa emulador. Ai ai, será que em menos de 5 minutos alguém já vai pegar uma estrela? Então, seguinte, primeira coisa. Segunda coisa, o mapa. Exato, mapa. Culpa se sai de suerê é um mapa bem padrão mesmo. Ele tá, acho que, junto com Toad's Midway Madness. O grande mecânica é esse negócio do Koopa aqui. Que é um. Koopa aqui. Que é um. Toda vez que você passa, eu acho que por essas carinhas de Koopa, você para pra ele construir o hotel dele. E aí. É isso. Vai ficando cada vez mais caro. É basicamente isso, não tem muita coisa aqui mesmo, porque, sei lá. Ah, oi, tudo bom? Bem. É bem padrão mesmo, não tem muito o que falar desse mapa aqui. Mr. Blizzard's Brigade. Ok, vamos tentar não ser idiotas dessa vez. Dessa vez! Então, o Koopa e o Toad, eles estão, tipo, os mapas iniciantes, podemos dizer assim. Então, vamos lá. Ok, vamos só deixar ou não deixar a Peach ganhar. É uma boa ideia, ok. Nossa, quase, hein, Mario. Ixi. Ok. Opa, lá se foi, beleza. Pelo menos a Peach não vai ganhar, já sabemos disso. Eita, nossa. que foi? Tá bom, eu aceito, ué. Por que não? Por que não aceitaria? Horas. Tá, os pessoal simplesmente se jogaram no coisa ali. Nossa, já tá aqui. Ok, também tem isso aí, que é uma parte da sorte desse mapa. Você pisa na Nazca de bacana e tem a sorte de ir pra um lado. Simples assim. Não tem muito o que fazer. E você já vai pegar outro happening. Qual é o Wario? Ok, isso não tá legal. Vai voltar? Olha, esse é diferente. Não lembrava desse. Legal. Onde você tá? Você tá no caminho da estrela já? Eu acho que você tá no caminho da estrela já. Ok. Peach tirando 10. O Waluigi possivelmente vai usar o Mega dele. O Peach pegou um Warp Pipe. Quer trocar com o Wario, eu imagino. Eu imagino que sim. Ufa. Achei que ela ia cair no... No happening ali também. Ok, você possivelmente vai usar seu Mega exatamente o que eu tava pensando. Porque a CPU faz isso direto. Então, é. Vai conseguir chegar na Peach, pelo menos? Vai. 12. Slowdowns! A revolta dos slowdowns, caramba, hein? Tava demorando pra vocês voltarem. Ele vai cair no happening também. Vocês podem ver que tem bastante happenings nesse lugar. É, não falo nada. Mas tudo bem, não aconteceu nada ali. Qual é com os números baixos? Por favor, um número alto. Seria uma boa ideia. Tem um super mega. Super mega seria legal. Super mega 15, caramba, é muito. Vou pegar um mega normal, vai. O super mega, acho que você joga 3 dados em vez de 2. Mas é isso aí, vamos lá.
Ainda tô em primeiro, então é legal. Todo mundo contra o Wario. Vamos lá. Todo mundo contra o Wario. Num bom, num bom, num bom, num bom, num bom. Ah, Hop and Pop. Ok. Eu tenho que me esquivar dele, né? É. Tá. Vamos lá, starts. E vamos nessa, que é bom a beça. Cuidado com o Wario. É, já tá começando a repetir os minigames. Eu acho que agora sim a gente já fez todos. Ah, nem vem. Nem vem. Oh. Ai, para de ficar junto, vocês todos. Ai, caramba, ai, caramba. Oh, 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 oh. Que isso, rapaz? Não fica junto, não. Ah. Putz, me lasquei. Vamos lá, vocês são os espertos, eu acho. Vai, vocês são os espertos, vocês conseguem sobreviver 13 segundos. Né? Isso aí, dá um olé no Wario. Tá dando um olé bonito, olha só. Ah, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, só eu que me lasquei mesmo. Ok, o Wario também é bem ruinzinho, hein? Tá louco. Oh, só eu não tava ali. Porque eu fui burro. Mas ainda assim ganhamos moedas, então tá valendo, tá valendo. Está valendo. Ok, onde que o Wario tá? Ah, o Wario tá descendo, não subindo. Tá. Achei que ele tava subindo. Warpipe, por que que você vai fazer isso? Comigo, valeu, eu vou pra frente, mas tá. Yeah, ok. Ele vai passar eu, né? É, caiu no happening. Eu acho que eu vou usar meu Mega agora, os dois estão bem ali. Olha só, a pitch tem exatamente 10. Putz, você vai mais pra longe. Aí, agora o que vai acontecer, exatamente. Você passa ali, você paga 5 moedas para o Sr. Koopa. Ele constrói o seu digníssimo hotel singelo. Parece um bar, na verdade, né? Mas tudo bem. Seu barzinho singelo ali. Putz, a estrela tá aí. Tem que ter sorte pra você ir pra cima, então. Eu não sei como é que funciona esse cara do macaco aí. Isso é sorte mesmo. Ele foi pra baixo. Pum, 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 pum. Tem muito mesmo. Acho que eu não vou usar meu Mega ainda, porque também... é. Quanto? Pera. 4. 1, 2, 3, 4. Happening. 1, 2, 3, 4. Eu vou. Então vamos pegar o Happening. Pagar 5 moedas para o... Cups. Para ele continuar investindo em seu hotel que parece um bar. Eu acho. Ué, ele não investiu? O que aconteceu? Bom, de qualquer forma, vamos nadar com o nosso digníssimo golfinho e voltar para o começo. Esse negócio vai para o começo, né? Vai. É, tá bom. Tá valendo. Pelo menos eu tenho um happening já. Essa coisa é legal. Esse vai ser, acho que, o mapa que... Nossa, tem um Bowser bem do lado ali. Vai ser um mapa que talvez tenha pouca estrela. O pessoal vai começar a pegar estrela só nos últimos turnos, quando tiver as Magic Lamps. Eu acho que esse a gente não jogou ainda. É só eu? Ah. Eu tenho que, acho que, fugir. É isso? Tem que fugir deles. É, tem que fugir deles. Ha! Olha, cuidado. Tomar cuidado aqui. Deixar eles não me fechar, né? Seria uma boa ideia. Sai, Peach, se perde de mim. Nem venha perto de mim. Olha, banana. Ai, caramba. Banana dourada faz isso? Eu não lembrava. Ok, passa no meio. Eita. Isso, fica aqui do lado que eles vão ter que manobrar. Ficar sempre do lado, assim. Eles vão ter que manobrar pra tentar dar a volta em você. Ok, outra banana. Esse negócio pode me ferrar também, né? Mas cuidado. 3 segundos, 2, 1, e ganhamos. É bem tranquilo esse aqui, nossa. Não lembrava dessa animação, mas tudo bem. Yeah, é o expert desse jogo aqui, não é tão expert quanto eu imaginava. E vocês vão ver, eu tô falando isso e vai dar problema no fim, né? Bom, eles voltaram aqui. Ok, Wario, para de pegar esses coisas.
Acho que ele fez a mesma coisa, não. Nossa, ele vai pra aí. Putz. Que rápido e inútil. Você volta. Vamos ver. Peach. Você vai voar. Pum, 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 pum. Tá, mais 5 moedas. Agora tem 15. Ah, com 15 ele começa a melhorar. Ó, ficou chinês. Eu não sabia que culpas eram os chineses. Na verdade, não sei se eles são. Só porque ele construiu uma casa meio chinesa não quer dizer que seja chinês, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer, eu acho. Eu acho. Onde vocês estão? Vocês estão tudo desse lado, é? Tá. Slowdowns. Por quê? Ok, Mini, ele pode tentar pegar esse minigame de Mini. Minigame de Mini. Aí. Vambora, vai. 10, boa! Boa, garoto. Boa, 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 boa. O que temos pra comprar? Magic Lamps. Não ainda. Mais um Mega ou um Mini. Mini Mega Hammer. Super Mini. Chopcop pra mudar. Tô pensando em pegar mais um Mega só pra ter no estoque. Apesar que eu também não sei porque que eu tô prestando atenção nisso, porque eu posso cair nesse monte de coisa aí também e pegar. Mas eu não vou cair porque nunca vai acontecer isso comigo quando eu peço. Claro que sim. Mas tudo bem, eu ia pior. Right or left? Não. Dungeon Duos. Ah, legal então. Pode ser, vai. Vai. Vamos ganhar, vai. Dungeon Duos é legal. Nossa, faz tempo que a gente não vê Dungeon Duos. Vamos lá. É B, né? Qual que é o B? Eu não lembro qual que é o B. Mas tudo bem. Sou eu primeiro. Eu acho que o B é o... é esse. Eu acho. É. Ô, louco. Esse foi mais rápido. Como? Vai. Vai, Pichu. Vai, Pichu. Vai, Pichu. Caramba, não tem como ir mais rápido que isso. Como é que eles conseguem ser mais rápidos? Só porque só a CPU e eles ficam roubando? Não vale. Pô, não vale. É, vamos esperar, vai. Ah, o deles foi mais rápido também. Caramba. É Y, né? Ah, pff! Qual é? Meu botão não funcionou. Não vale. Eu já perdi isso. Já perdi isso bonito. Meu botão de pular não funcionou. Qual é? Qual é o botão? Ah, tem que ficar apertando. Ah, o botão de funcionar. Ah. Ah, já foi. A não ser que eles se enrolem ali agora, né? Pode ser que sim. Vai, X. Vai, Peach. Vai, Peach, venha. Vai. Vai, vou pegar de primeira. É, peguei de primeira, boa. Boa, garoto. Vamos lá. Não. Aqui, Peach, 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 Peach. Aqui, sua anta, vai aqui. Caramba. Agora aqui, vai. Vai, Peach. Vai, Peach, a gente consegue. A gente consegue, a gente consegue. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. A gente não vai conseguir. Ah! Que roubado. Esses caras são muito roubados. Vocês são muito roubados. Já disse isso. Roubados. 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 Aí todo mundo pegando os... Ah, eu tive que comprar dois. Caramba. E eu não vou usar ainda porque eu quero que esse cara esteja na minha frente quando eu usá-los. É, ele vai fazer isso aqui. Ele vai fazer o minigame do Mini. Acho que é o primeiro minigame de Mini que a gente vê. Tem vários desses nos mapas. Você passa como Mini. E aí, ele... O quê? Ele não vai? Tá bom. Luigi, você está bem? Aqui eu acho que eu vou usar o meu Mega só pra tentar ir mais pra frente. Que eu acho que eu não vou chegar perto da estrela mesmo. Pelo menos chegar perto dela. Eu não vou passar ela, eu digo. 10. Quer ver que eu vou passar ela? 15. Não, não vou passar. Vamos pra cá. É, pelo menos eu não paco. Não pago. 1, 2, 3, 4. Ah, vou cair no Bowser. Ah! Isso
Pode ser bom, pode ser ruim. Se eu for pra cima, eu tô lascado. Ah, bom. Caralho, por que esse coisa do mano não é pra cima? Caramba. Acho que vai dependendo dos... Nossa. Caramba, achei que ia parar mais antes. Mas é que negócio, aquele macaco humano, né, pra cima logo, caramba. Fato finished. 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 Como que era mesmo? Era a LR que roda. Beleza. Esse de neve? Ok, pinguim, sabe que bonitinho, cadê eu? Eu tô aqui embaixo. Tá. Opa, aqui. Esse aqui. Opa, não, volta aqui. Ah, como é que ele... Tô falando, é roubado esse expert. Os caras, eles... Uau. Eu não esperava isso de você, Wario. Nem um pouco.